Fala aí, bom dia, né, meus amores? Como é que vocês estão? Tô tranquilo com vocês, né? E aí, gostaram do novo look? Vamos lá. Você está ansioso? Que nunca. Então você está vivendo o futuro. Faz sentido. Você está em paz? Então você está vivendo o presente. É. Ah, queria falar uma coisa sobre a amizade. Amizade, na verdade, gente, é sentir carinho e respeitar o espaço de cada um. E silenciar os. Pá, ficou legal. Tá bom? E no final da conta, o show must go on, é a vida que segue. E bora viver, bora ser feliz, bora agradecer e bora aprender a ter mais paciência pra mim. Segredo e dividir a tristeza e a felicidade, não é? Essa amizade. Então, espero que sua amizade com ele ou com ela seja de coração, não só uma decoração. Mais paciência. Mais paciência. Estou na academia malhando. Depois desse carnaval, a gente tem que treinar bem, não é? Malhar todo dia para queimar tudo. A minha cara tá tudo riscada. Tá pingando aí. Tá sendo ótimo. E caraca, beleza? Vou dar pra você uma dica sobre o Unidas. Tem um aplicativo online que você pode abaixar no celular e fazer check-in antecipado. Eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz esse check-in. É muito fácil, tá bom? Vamos lá então. 3 de março às 13 horas, vamos lá. Pronto. Selecionar. Agora aqui, retirada vai ser dia 3 e devolução, vamos escolher dia 5. Vamos lá, às 3 horas, mesma coisa. Pão. E agora avançar aqui. É muito fácil, gente. Vamos escolher esse carro mesmo. A gente escolhe aqui a proteção. Vamos escolher a proteção super aqui. Pronto. Avançar. Aqui é o aplicativo da Unidas. Vamos lá. Onde você deseja retirar seu carro? Vamos apertar aqui. E agora vamos escolher aqui aeroporto de Aracaju. Pronto. Vai ser dia 3. Agora o valor tá aqui. E entrar. E pronto. Agora você bota CPF, as coisas. E você consegue fazer check-in antecipado do seu carro. Eu deixei o link do aplicativo aqui, só arrasta para cima e faz seu cadastro e abaixa o aplicativo e Unidas. Vamos juntos, é nóis! Caraca, Bigger Pizza mais uma vez descobri que estava com fome. Olha o tamanho desse pizza que mandou para mim e para minha família. Olha aí, gente, portuguesa, quatro queijo e margarita e tamo juntos. Valeu, meu irmão. Nós, obrigado pelo carinho. Valeu.
Parabéns, Mel. Adorei esse vídeo.